Jornal de Mato Grosso. Oferecimento: SIC Construção, construindo ideias. E Sim, a sua escolha em TV por assinatura. Crianças e adolescentes com câncer em Mato Grosso terão um pouco mais de conforto a partir de agora, enquanto estiverem em tratamento no Hospital do Câncer, aqui na capital. É que o ambulatório pediátrico da unidade está novinho em folha e vai ser reorganizado graças à ajuda de empresários e profissionais liberais voluntários. A revitalização do ambulatório começou em 2009 e no final do ano passado a ampliação e reforma foram concluídas. A obra no Hospital do Câncer beneficia diretamente mais de 100 crianças e adolescentes com até 17 anos. Nessa nova etapa, empresários e arquitetos da capital vão transformar o ambulatório em um ambiente mais aconchegante. Tem que ser uma coisa muito lúdica, né? Muito relativa à criança, né? Há muito colorido, há uma coisa muito suave ao mesmo tempo. Deixar a criança, além de confortável, num lugar onde ela se sinta bem. O lançamento do projeto de humanização do Ambulatório de Oncologia Pediátrica marca uma nova etapa na vida de crianças como Natan, de 7 anos. Desde 2003, ele luta contra a doença e a mudança no ambiente vai fazer toda a diferença. Com o hospital todo colorido, cheio de brinquedo com palitos. É menos ruim daí? Fica mais animado ficar lá? Fico. Com certeza, né? Ajuda bastante. Às vezes eles são tristes, aí vão pra lá, voltam sempre mais alegrinhos. As ações no Hospital do Câncer são parte do projeto Casa da Criança. Em Cuiabá, a primeira instituição beneficiada foi o Abrigo Bom Jesus em 2003. A Casa da Criança é uma organização da Sociedade Civil de Interesse Público, o MAUCIP, e já alcançou 15 estados e o Distrito Federal. A gente está em todas as regiões. É a terceira vez aqui em Cuiabá e ele deu certo porque as pessoas, elas estão realmente assim comprometidas em construir esse Brasil melhor. Se todo mundo fizer um pouquinho, a gente consegue fazer uma grande transformação. O Hospital do Câncer atende 75% dos casos da doença no estado e 90% dos atendimentos são custeados pelo SUS. Além disso, institutos nacionais e até internacionais também oferecem apoio ao trabalho. E o programa Casa Ronald McDonald, que é uma chancela, um padrão que a gente tem, um programa internacional, não só no Brasil, mas no mundo todo. São mais de 300 casas Ronald McDonald no mundo. Quiser uma casa de apoio, o que nós temos como parceiro aqui é a ACC de Mato Grosso, que inclusive foi beneficiada com o Mac Dia Feliz do ano passado.